Mas que diabo há com o lucro dessas bananas? Estão vendendo tudo a preço de Amazônia. Milhões de caminhões alavancando o progresso. Vamos lucrar milhões com o rali no deserto. Na corrida do ouro que já atravessou o Atlântico, só restarão migalhas para o povo pacífico. Come on, Mr. João e Mrs. Maria, traga a panela e também traga a bacia. Na minha banca tem ginseng, Marapuã e Guaraná do Canadá. Tem bonsai de Ipei, Copaíba do Japão, castanha do Pará e graviola da Inglaterra. Este lindo cocá é da Sibéria, artesanal do indígena também lá da Suécia. Tem açaí da Coreia do Sul, cupuaçu e urucum vem de Berlim. O peixe aqui está pela hora da morte. Tem filé de pintado da América do Norte, mudas de araça boi que só se vê na Holanda, farinha d'água e aipi como na França, tucunarevski, tambavski, lambarekov. Da Rússia tá acabando, leve 10 e pague 9. Penas de arara azul, enfeita esse chapéu. É um belo presente que chegou de Israel. Jacaré, jabuti, jacu e jacamim. Banca do português, falar com Joaquim. E os quadros do pintor que só pinta a miséria no box 101. Nos produtos da terra. Mas que diabo há com o lucro dessas bananas? Estão vendendo tudo a preço de Amazônia. Que diabo há com o lucro dessas bananas? Estão vendendo tudo a preço de Amazônia. Come on.